Mari, que é a nossa secretária de cultura. Olha, já estou te nomeando. Depois daquele dia também, já ficou na minha cabeça. Estou anunciando aqui, né, Zé? Isso aí é spoiler, né? É que nós tivemos um evento importante essa semana, quinta-feira, ali na Regional, onde nós reunimos lá mais de umas 150 pessoas, com 80 projetos de artistas cubenses que vão receber pela primeira vez na história 2 milhões e 9 mil reais para executar seus projetos de arte. Coisa que nunca aconteceu na cidade de Colombo, dentro dessa visão que o Osni falou. Então a Mari é a grande condutora disso. Ela é diretora do Departamento de Cultura, mas no futuro será a nossa secretária de Cultura.